dat ik het graag kan lezen dat je drama is om die vliegflight. Vamos lá, ligamos? Ganhando com o vídeo vai sair chato, hein? Gosta de falar? Gosta, caramba! Tem gente que quer matar aqui! Pera aí, cadê o derrubo lá? Foi isso. E aí, meu chão? Eu tô gravando um vídeo no meu canal. Falando, para começar tudo novo. Por quê? Ela aí fica demorando porque você tá fazendo um vídeo. Bem, o jogo não quer entrar, não. Deixa eu fazer agora. Foi, véi. Quem é que tá falando? Só parar, véi. Eu não vou Cadê nem um bebê? É um mititi. Eu sou pequenininho, não é grande. Aí, ó, Madu. Aí, ó, começar. Você não vai começar. Eu vou encerrar o vídeo, véi. Que é, Cadu? Não tô te fazendo nada. Você tá falando que não é pra fazer.